Bem-vindos ao canal de Caraguá. Estamos aqui na Praia do Flamengo, em Ubatuba. A partir da Praia do Flamengo tem a entrada, o acesso para Praia das Sete Fontes. Tem uma plaquinha aqui, tá vendo? Ó, acesso para a trilha Sete Fontes. Aqui tá falando um tempo aproximado de 25 minutos aqui pela trilha. Ó, você já tem o ponto de referência, que é o restaurante. Esse restaurante super rústico e charmoso aqui. Você vai entrar aqui, seguir reto, seguir a trilha, né? Vamos lá conhecer mais essa praia maravilhosa. Se você gosta de praia, galera, já se inscreve nesse canal que tem bastante vídeo pra vocês. Ó, o que temos aqui, galera? Já dá uma paradinha aqui, toma um açaí, come um pastelzinho, enche a pancinha e vai. Segue a trilha para as Sete Fontes. Vamos lá conhecer essa praia. Aí, galera, tem umas escadinhas, ó, no percurso da trilha para facilitar a subida. O pessoal já tá lá na frente. E é isso aí. Se você gosta de vídeos como esse, não esquece de se inscrever aí no canal, beleza? Tem umas partes da trilha com pedra, ó. Tomar bastante cuidado, galera, pra não escorregar, hein? Tem esse morrinho aqui. Dá pra suar um pouco, hein? Mas dá pra vir de boa. E aí, galera, estão cansados? Não, tá tranquilo. Uhul! Animação! Fazendo trilha! Galera, olha essa vista. Aqui, descendo, aí chegar na Praia das Sete Fontes. Que linda! Tem alguém chegando de barco lá, ó. Deixa o seu like aí, ó. Se você gosta de trilha, tá bom, galera? Olha só o som da natureza. Som do mar, dos pássaros. Delícia. Estamos chegando. Senhor visitante, preserve nossa querida Praia das Sete Fontes. Ó, as recomendações. Natureza agradece. Já chega no quiosque aqui, ó. Chegamos nas Sete Fontes. Olha, uma estrutura bem bacana aqui, hein, galera? Um monte de quiosques. Galera que mora aqui. Nossa, que show! Galera, olha isso aqui, que lindo! Olha a cor desse mar, tom de verde. Nossa, amei, amei essa praia. Ó, tem bastante quiosque, é uma estrutura muito legal. O seu Afonso falou que só para iate aqui, barco, lancha, porque o acesso é mais complicado, né? Não é todo mundo que quer vir pela trilha. A gente fez mais ou menos em 40 minutos essa trilha aqui das Sete Fontes. Cara, mas olha só como vale a pena. Olha esse mar. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da Praia das Sete Fontes. Um beijo e até o próximo vídeo.